Tamo por cá, né, galera? Olha, a fogueira já tá pegando. Nós estamos começando os trabalhos por aqui. Irene aí, ó. Nego Turu. Bora, Ironildo. Dá um alô aí. Olha. Irene. Maia Nora. Aniversarião da véia hoje. E o réu Antônio tá por ali, olha. Botando fogo na fogueira. O machado dele fica bom. Bom brilho. Cuida.